Louvado seja o nome do Senhor, é um prazer imenso estar com você em mais uma edição do Reino em Movimento, aqui pela MCA TV, pelos canais coligados conosco e também pelas nossas redes sociais. E é um prazer imenso poder entrar na sua casa, compartilhar um pouco daquilo que Deus tem feito através da oração, adoração e proclamação. Quero gastar os próximos minutos com você, não prendendo você a uma religião, não convidando você para uma denominação, mas entrando através dessa programação na sua vida para te abençoar, querido, e dizer para você que se nós orarmos, Deus pode mudar os ambientes enquanto oramos. Hoje eu estou aqui no momento de oração, na sala de adoração, no templo. O templo hoje está vazio, não temos culto hoje, essa manhã não temos culto, mas tem um grupo lá embaixo que todos os dias se reúne, muitas pessoas, né, que vão revezando. Hoje nós temos 12 ministérios de louvor aqui na igreja, pessoas que vão revezando, hora após hora, orando ao Senhor, proclamando palavras, liberando profecias. Todos os dias, de terça a sábado, das 8 às 2 da tarde, já há 2 anos fizemos isso, orando pelas nações, abrindo, rasgando nosso coração na presença do Senhor. Pastor Rafael Lopes, Pastor Cris, os pastores do ministério, mas principalmente os dois que estão envolvidos com a adoração, né? Também tem outros pastores do ministério que estão liderando as bandas, né? Pastor Luciano, do Toque Vidas, tem muitos pastores, muitos homens de Deus, muitas mulheres de Deus, jovens, muitos jovens você vai ver aqui o dia inteiro adorando ao Senhor. E eu quero agradecer essa equipe maravilhosa que Deus tem levantado aqui para adorar, proclamar, interceder, conclamar, né, atrair os céus para a terra. A gente já tem visto, querido, já tem sentido um cheiro de avivamento. Um cheiro, nós já temos sentido um cheiro de avivamento aqui em Itajaí. Hoje, nos próximos programas do Reino em Movimento, nós vamos estar em outros lugares também, onde as coisas são manifestadas, que colocam o Reino em Movimento, né? Mas hoje nós estamos aqui, eu estou com a minha Bíblia aberta, no Salmo 138, um Salmo de Davi, que diz assim: eu te louvarei, ó Senhor, de todo o meu coração, e na presença dos deuses a ti cantarei louvores. Inclinar-me-ei para o teu santo templo e louvarei o teu nome por causa do teu amor e por causa da tua fidelidade, pois engrandeceste acima de todas as coisas o teu nome e a tua palavra. No dia em que eu clamei, tu me ouviste, aumentaste-me, fortaleceste-me e fortaleceste-me. Todos os reis da terra te louvem, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca, cantem os caminhos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Embora o Senhor seja excelso, atenta para os humildes, mas os soberbos ele conhece de longe. Ainda que eu ande no meio da angústia, tu preservarás a minha vida, estenderás a tua mão contra a ira dos meus inimigos, e a tua destra me salvará. Ó Senhor, o Senhor cumprirá o que me diz respeito. O teu amor, Senhor, dura para sempre. Não desampares as obras das tuas mãos. Se eu clamar, o Senhor ouve. O objetivo desse mover, dessa configuração, querido, não é um orar pelo outro. Isso é importante, viu? É importante, não se isente disso, não. É muito importante que você ore um pelos outros. A Bíblia manda a gente orar um pelos outros, carregar cargas um dos outros, chorar com os que choram, se alegrar com os que se alegram, vós que sois fortes, tendo paciência com os fracos. Entendo tudo isso. Mas esse momento, aqui, na sala de adoração, proclamação e intercessão, de terça a sábado, sempre das 8 às 2 da tarde, com vários ministros de louvor, vários profetas, homens de Deus, e que o teu nome seja glorificado, Senhor. Esse é o nosso objetivo, que o Senhor seja glorificado aqui.
Nosso objetivo é glorificar o Senhor, atrair os céus. Não é produzir um fogo estranho, mas atrair os céus para a cidade de Itajaí, para que Deus venha, abençoe as nossas igrejas, as igrejas da cidade. Quando eu falo de igrejas, não estou falando de Ministério Mevan ou de outros ministérios, não, porque só tem uma igreja na cidade. A menor visão de Deus é uma cidade. Quando Paulo escreve as cartas paulinas, ele escreve para as cidades. Quando João escreve em Apocalipse, ele escreve para as cidades, né? A menor visão de Deus é uma cidade. Deus começa pela cidade. Ele diz, ser-me-eis testemunha em Jerusalém, na Judeia, Samaria e confins da terra. Então, querido, veja bem. Você tem que começar pela cidade, pastor. Nós, os pastores, pregadores, ministros do Evangelho, nós temos que apacentar a cidade, cuidar da cidade. Por isso que a gente tem essa expressão de ter restaurantes comunitários, obras sociais nos bairros carentes, café com os pastores, servir outros ministérios. Por quê? Porque eu só entendo que na cidade tem uma igreja. Temos várias denominações, só nessa rua aqui, onde nós estamos no Ministério Mevan, deve ter umas 10 igrejas. E glória a Deus pelas 10 igrejas. Tem igrejas até que tem até um nome parecido com o da gente. Não tem problema. Não tem problema, não. Isso não tem problema, não. Nós entendemos o que é reino, irmãos. Entendemos que é reino. E se é uma coisa boa, se pode ser copiada, copia mesmo. Deixa Deus te abençoar. Amém? O nosso objetivo é reino. É reino. Não estamos aqui para proclamar o Ministério Mevan. Estamos aqui para proclamar o reino de Deus na terra. Como o Senhor nos ensinou a adorar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Amém? Então é isso, querido. E aproveitando, eu quero dizer para você que nós temos muitos ministros de louvor aqui, que têm viajado muito, ido nas igrejas. Tem o Gessé, o Ministério Confissão. Tem o Gessé Perão, que viaja sempre ministrando a palavra de Deus. Tem o Dedel também, um homem de Deus. Tem o pessoal do Ministério Gratidão, homens, um casal abençoado, né, com o filho toca junto e tudo, gente. É coisa linda o que acontece aqui. Deus tem levantado muitos ministros de louvor, né? A Bruna, o Marquinhos, o Cris e a Sil, né? O Rodolfo Abrantes, que está aqui conosco também, tem viajado esse planeta dando testemunho da glória de Deus. Muitos ministros de louvor. Tem o Coral, tem o Leozinho aqui da tribo de Judá. Tem o pastor Rafael Lopes. Tanta gente que tem feito a obra de Deus com violão, com teclado, com a bateria, com baixo, com uma guitarra, com saxofone. Pessoal ali do Toque Vidas que tem dado aula, né? Ali no Imaruim. Louvado seja Deus por toda essa equipe abençoada. Por todas essas pessoas que se reúnem aqui para adorar, proclamar e interceder. Claro, não dá para deixar de falar dos intercessores da igreja, dos irmãos, né? O Jefferson e a Vanessa, a Mary e sua equipe. Todos os irmãos da intercessão que adoram a Deus através das guerras, das batalhas espirituais. Eu louvo a Deus por todo esse povo, né? O pessoal da vigília. Logo, logo o Reino Movimento vai estar na vigília também. Logo, logo o Reino Movimento vai estar na Casa de Recuperação, no restaurante comunitário, no Toque Vidas, na Brigada do Reino. Logo, logo o Reino Movimento vai viajar comigo para filmar uma das conferências que nós ministramos, o AA, né? Alinhamento e Avivamento. O nosso objetivo não é fazer um programa formal aqui para você, não, não. O nosso objetivo é mostrar a cara da igreja nos bastidores, como ela funciona fora do culto. Amém, querido? O Reino em Movimento. Porque domingo eu vou na igreja, mas segundo eu tenho que dar uma resposta para Deus. Uma resposta correta daquilo que eu recebi no domingo. Amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Então, querido, descansa aí, eu volto já já. Nós vamos para um pequeno intervalo, para um breve intervalo. Enquanto eu vou para o intervalo, você fica aí orando. Não desiste, não. Continua orando em línguas, continua orando em português, continue intercedendo pela nossa cidade, que o nome do Senhor Jesus seja glorificado. Eu volto já já, não sai daí não. Beijão no coração. Sai daí, não sai daí.
Glória a Deus, estamos de volta com o Reino em Movimento, movimentando seu coração, movimentando sua vida, para que você busque a presença de Deus acima de tudo e de todos. O nosso objetivo aqui, o nosso encargo desse programa, querido, é ser bem simples, é mostrar a cara da igreja fora dos cultos, né, o que acontece no dia a dia da igreja. Hoje, nessa oportunidade, como eu disse, nós estamos aqui na sala da intercessão, adoração e proclamação. Louvado seja Deus. Já apresentei alguns ministros de louvor aqui para você. Já falei de quem toca aqui, que vem sempre na sala de adoração. Eu falei do César do Gratidão também, falei, né? Esqueci de alguém? Não esqueci? Me ajuda aí, programação, me ajuda. Esqueci de alguém? Não esqueci. E se esqueci, ó, fica firmão aí, que na próxima eu lembro de você também. Amém, querido? Esse não é o objetivo, né? Nosso objetivo é realmente mostrar que a igreja, ela só consegue ser igreja fora da igreja. A igreja realmente, ela só é igreja quando ela consegue ser igreja fora da igreja. Nosso objetivo não é ficar preso em quatro paredes todas as semanas tentando chamar você aqui para dentro. Não, o nosso objetivo é levar a igreja para fora. Hoje nós estamos aqui na sala da adoração, na sala da intercessão, é o próprio ambiente de culto, né? Só que nas noites de quarta, nas tardes de quinta e domingo de manhã, à tarde e à noite, tem os cultos. E as manhãs de terça a sábado nós temos a proclamação, intercessão e adoração, jovens lendo a Bíblia, escrevendo, recebendo mensagens, né? Presságios do Senhor, recebendo muita glória de Deus. Tem dia aqui que nesse ambiente nascem canções novas, né? O Ministério Mevan já gravou aí uns 6 CDs. Rapaz, é tanta coisa que a gente até esquece de algumas. Já gravamos, eu acho que 6 CDs de música, né? E tem muitos ministros de louvor aqui na igreja. A Suelen Cálica também está aqui com a gente. A Ritinha está aqui com a gente também. Pessoal que tem adorado ao Senhor, tem cantado e tem enchido o céu de glória. E eu quero agradecer ao Senhor por todos esses irmãos que têm dado do seu tempo, dado do seu dom, para que a gente levante essa sala de adoração, proclamação e intercessão, querido. O objetivo aqui não é ressaltar o dom, não é ressaltar o homem, não é ressaltar o ministério, o Mevan. Não, querido. É claro que não tem como não aparecer o Mevan, né? Porque é a gente que está fazendo essa programação. Não tem como aparecer aqui Luiz Hermine, porque é eu que estou falando aqui. Mas o objetivo não é esse. O objetivo final aqui, querido, é proclamar o reino de Deus. Nós acreditamos que Deus, ele exalta a sua verdade. Deus exalta a verdade. Quem estiver vivendo a verdade, pregando a verdade, vai ser exaltado junto com o Senhor. Então, se você viver a verdade, certamente Deus vai te honrar, vai te abençoar, vai ministrar verdade na sua vida também. Se você quer viver a verdade com tanta intensidade, a verdade é transferida para o seu coração, querido. É transferida para a sua vida e para o seu ministério. Eu louvo a Deus por esse tempo que a MCA nos promove, e também as redes sociais e as TVs coligadas conosco, de fazer essa programação. Eu agradeço a Deus por tudo. Agradeço a Deus pela oportunidade das rádios que têm proclamado as mensagens que temos pregado. Agradecemos a Deus pelas redes sociais, os irmãos que nos seguem aí. Na realidade, querido, nós não queremos seguidores para nós. Nós queremos que você ouça a palavra de Deus, que você conheça a verdade. Porque também não adianta ouvir e não conhecer a verdade. Né? Não é verdade? A fé vem pelo ouvir, o ouvir a palavra de Deus. Para ter fé, você tem que ouvir. Agora, para ser livre, você tem que conhecer. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. O que liberta não é só ouvir. Você pode ter uma Bíblia como essa na sua estante, você pode ter uma Bíblia como essa no seu carro, você pode ser um conhecedor. Eu conheço gente que já leu a Bíblia 5 vezes, mas não conhece a verdade. Quando você conhece a verdade te liberta. Então, não adianta ser só um leitor e ser só um ouvinte.
Nós temos uma canção aqui na igreja que a gente canta, que diz assim: eu estou, meu coração está disposto a te ouvir e obedecer. Não adianta só ouvir se não for para ouvir e obedecer, querido. Por isso, nessa oportunidade, nessa programação do Reino em Movimento, o meu objetivo maior, primeiro, é tornar a coisa simples, clara para você, para que você veja a igreja que você não conhece, a igreja que você só conhece no domingo, lá todo mundo arrumadinho lá no púlpito, bonitinho, né? Todo mundo pregando. E não, a ideia não é essa. A ideia do Reino em Movimento é mostrar a igreja na segunda para você, na terça, na quarta, na quinta, na sexta. Mostrar a igreja durante o dia, o que ela pode fazer durante o dia, o que a igreja pode mudar o ambiente de uma cidade através da oração, da intercessão, da proclamação. E eu quero convidar você para estar em uma das manhãs aqui conosco, de terça a sábado. Você que já congrega numa igreja, honre seu pastor, honre a vida dele, honre seu ministério, né? Levante aí na sua igreja salas de adoração, de intercessão e proclamação. Comece a orar por Itajaí, por Santa Catarina. Comece a orar pelas nações, querido, pelo Brasil. Deus vai mudar essa nação, querido. Deus vai transformar essa geração, eu tenho certeza que vai. Nós temos andado na presença de Deus e temos entendido que nós podemos sim, através da oração, Deus ouve o clamor de uma geração. Toda geração que clamou não ficou à deriva, não ficou sem ser ouvida. Deus ouve o clamor de uma geração, de uma nação, querido. Por isso nós estamos aqui. Todas as semanas, todos os dias, todos os meses, todas as horas, todos os anos, incansavelmente, andando no Reino de Deus, viajando de um lado para o outro, pregando o Evangelho, às vezes em perseguições, às vezes em angústia, às vezes em aflições, às vezes em tristezas, às vezes sem os recursos necessários, às vezes até mesmo sem a disposição necessária. Mas o nosso coração, querido, se alegra de ver o que Deus está fazendo nessa nação, de ver um grande movimento do Reino de Deus, aleluia, na terra que o Senhor nos entregou. Temos chorado pelo Brasil e eu sei que não somos só nós, longe de mim achar que seríamos as únicas pessoas que estão fazendo isso. Tem muita gente que acredita que o Brasil está sendo transformado. Eu acredito também, querido. Louva a Deus por isso. Eu quero entrar em oração com você agora, agradecer por esse tempo. Vamos orar ao Senhor? Pai, nós te adoramos, te glorificamos e bendizemos o teu nome. Te agradecemos, Senhor, pela oportunidade que essa emissora de TV, que esse canal nos concede, Senhor, de servir ao Senhor, de através da simplicidade do reino, pregar a tua palavra, Senhor, abrir o nosso coração diante das câmeras e declarar que só o Senhor é rei, que só o Senhor é Deus, que ninguém vai ao céu se não for por Jesus. Tem homens nessa geração, Senhor, que guardaram o coração, mulheres que guardaram o coração para viver na tua presença. E é por esses homens que eu clamo nesta oportunidade, Senhor. É por essas mulheres que eu clamo, Senhor. Eu clamo por aquelas pessoas que deixaram suas vidas particulares para viver uma vida intensa no reino, Senhor. Eu clamo por jovens que deixaram muitas vezes suas carreiras, Deus, para viver no reino. E alguns entraram para viver uma carreira, para fazer desta carreira um palco, Senhor Deus, um púlpito, um altar de adoração ao Senhor. Por isso, meu Pai, eu me rendo a Ti nesta oportunidade. Te peço perdão pelos pecados da igreja. Te peço perdão pela nossa incontinência, pela nossa irreverência. E ajude-nos, Senhor, a servir melhor o Deus vivo, o nosso Pai. Papai, eu me rendo a Ti, te agradeço. Obrigado. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus. Uau, foi realmente uma grande oportunidade estar com você, querido. Eu espero, na próxima oportunidade, que a gente possa mostrar mais da igreja nos seus bastidores, o reino em movimento. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus.